papinha de hoje, eu vou usar o nosso tempero caseiro, que eu já ensinei aqui no canal. Inhame, chuchu, abóbora, moranga. E aqui eu tenho cubinhos de gelo de ora-pro-nóbis. Eu faço esses cubinhos porque nem sempre a gente tem essas folhas em casa. Então eu gosto de já deixar alguns cubinhos. Eu tenho de espinafre, tenho esse de ora-pro-nóbis, tenho de couve. Pro dia que eu não tiver uma folha, eu já tenho os cubinhos para colocar na papinha da minha filha. É importante nessa primeira fase, onde a criança ainda não se alimenta com carne, peixe, que os nutrientes sejam bem equilibrados. Então, a sugestão é que tenha sempre um alimento branco, um verde, um amarelo e, de preferência, uma folha. E o tempero que seja algo bem natural, como esse que a gente ensina aqui no canal. Aí que eu vou começar, eu não coloco óleo nesse primeiro momento, porque na hora que a papinha já está pronta, eu rego com azeite, que é mais saudável para a criança. Eu vou colocar aqui tempero, eu coloco bastante, porque ele tem pouquíssimo sódio. A minha filha adora que eu coloque bastante, fica bem temperadinho, mas com quase nada de sal. É importante que você coloque o mínimo de água possível, porque muitos nutrientes se perdem na água. Então, quanto menos água você colocar, melhor. Eu gosto de colocar o suficiente para evaporar na hora que o legume estiver cozido. Aqui, ó, eu coloco o suficiente só para cobrir os legumes. Dá para ver aqui? É só o suficiente para cobrir. E aí, na próxima etapa, a água vai evaporando e aí a gente amassa a massa. Aí aqui eu vou colocar dois cubinhos de ora-pro-nóbis que eu congelei, eu já congelei ele picadinho. Eu fico bem picadinho na ponta da faca e só refogo e congelo já assim. Por isso que fica assim, bem redondinho. Gente, eu acabei de desligar o fogo, a nossa papinha já secou, nosso legume, né? Já secaram, a água já secou, né? Aí aqui a gente vai pegar e vai amassar com o braço. Não é interessante bater no liquidificador para dar para a criança. Tem que estimular a mastigação. Se você começa a tampar todo, vai ter mais dificuldade depois de da criança mastigar. Então, eu vou estar colocando para tomar sal e botar para a criança. Aí, aqui, ó, eu vou só amassar os legumes. Sabor.
receita de hoje. Espero que vocês gostem.